aqui na pousada Lampião e Maria Bonita, bem temática, aqui em Natal. Aqui é Ponta Negra, ali para frente é uns 300, 400, 500 metros está a praia, né? Aqui entra na pousada, recepção, que tem uma área, um lobby para receber o pessoal. Você pode pedir tours aqui, né? Serviço de comida, delivery também. Aqui tem banheiros e banheiro privativo também, quarto simples com frigobar, televisão, ar-condicionado, quarto para duas pessoas simples. Tem vários, é uma pousada que comporta até 90 pessoas, ideal para excursões, não é? Aqui também tem banheiro masculino, feminino separado, com todas as precauções com relação ao Covid. Aqui um quarto familiar para quatro pessoas, com banheiro privado, também televisão, tela plana, frigobar, banheiro privado, né? Bem bonito esse quarto também. E tem também o quarto que seria mais de luxo. No momento ele está ocupado. Vou mostrar em outro vídeo. E aqui eu vou mostrar o quarto para família, uma família grande. Aqui é o número 5 aqui. Seria para uma família bem grande. Ele tem uma cama de casal, frigobar também, uma beliche para os filhos, né? TV, ar-condicionado também. Aí ele tem banheiro privativo e mais uma beliche. Então, esse é a pousada Lampião e Maria Bonita. E no outro vídeo eu mostro os outros quartos. Isso aí. Bom custo, ótimo custo-benefício aqui em Ponta Negra, Natal. E é sol o ano todo, né? Então é isso aí.